Isso é traseiro, pessoal. Isso é um dialeto. Onde você vai aqui ter 4 a 5 frequências de cores diferenciadas. Eu vou falar para vocês como vocês utilizar da melhor forma. Olha, fácil e prático de poder aprender ele, tá? Vamos lá, pessoal. Então, eu estou usando ele em pé aqui, ó. Vou colocar aqui, ó. Só para gente verificar como fazer esse vídeo aqui para vocês usar da melhor forma. Então, bom, pessoal, vou apagar aqui, ó, o botãozinho de ligar e desligar. Olha a iluminação dele, eu acho que tem 4 ou 5 módulos, tá? Olha aqui, pessoal, a presilhazinha dela, como é que vem, bacana, tá? Quando você também, pessoal, se apertar aqui, ó, olha lá, ó, se apertar, ó, você vai conseguir, ó, colocar ela horizontal, vertical, tá? Aqui também, pessoal, vê onde você carregar essa bateria, tá? Ela é recarregável, uma lanternazinha recarregável, tá? USB, ó, tá? Então é só colocar aqui, ó, depois de carregar, beleza? Então vamos colocar ela em pé, pessoal. Ela tava assim, ó. Agora vamos colocar ela deitada. Para colocar ela deitada, como é que você vai colocar, pessoal? Olha lá. Você vai pegar isso aqui, ó, e vai colocar dessa forma. Apertou, pronto, ó. Agora eu vou colocar ela assim, ó. Pronto, ó. Já coloquei, ó. Calma aí, tem que dar um apertinho, pessoal, porque senão ela não fica, ó. Travou, beleza? Então, olha aí, pessoal, vou colocar agora ela em pé, tá? Ó, o botãozinho também de dar um pisca, tá? Então, olha aí, ó, pessoal, olha aqui onde é que vocês vão prender, ó. Fácil, prático, tá? Vamos lá, ó. Então, olha aí, ó. Pronto, pessoal. Já tá aqui, ó. Exemplo, ó. Uma luz verde, luz vermelha, luz azul, o pisca vermelho. Se você ficar apertado, pessoal, ó, vai dar o pisca vermelho com verde, tá? Então vou colocar aqui mais de pertinho só para vocês ver. Vamos lá novamente, ó. Depois de prender, ó. Olha aí, ó, pessoal. Vamos lá. Depois de prender, ó, eu vou apertar, ó. Olha aí na cor. Aqui você vai escolher uma cor dessa, pessoal, para tá aí fazendo aí o seu passeio aí, ó, corretamente, beleza? Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado dessas dicas. Quem gostou, deixa seu joinha, se inscreve aí no canal para estar recebendo mais atualizações de vídeos novos. Lembrando, pessoal, que abaixo desse vídeo tá o link desse anúncio. Abaixo do link desse anúncio tá o link da nossa loja, onde você vai encontrar uma variedade de iluminação eletrônicos, tá? Sempre estamos postando alguma coisa de novidade, beleza? Para vocês aí sempre estar por dentro aí das novidades, tá? E não perder nenhuma novidade que a gente está postando aí no canal. Bom, pessoal, lembrando que abaixo desse vídeo, tá? Tá o link desse anúncio. Abaixo do link desse anúncio tá o link da nossa loja, onde você vai encontrar uma variedade gigantesca de iluminação e eletrônicos. Valeu e até o próximo vídeo.